Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Rádio Vaticano, Vatican News, com imagens do Vatican Media, passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a oração mariana do Ângelus com o Papa Francisco. Com vocês nessa transmissão, nesta solenidade da Assunção, Jackson Erpen. Na parte técnica, hoje temos o auxílio de Adriano Vitali. Saudamos a todas as emissoras de rádio e televisão no Brasil, no continente africano, nos Estados Unidos, que passam a nos retransmitir a partir deste momento. Bom dia a você que nos acompanha pelo Facebook, bom dia a você que nos acompanha pelo nosso canal YouTube e pelo nosso site. Um belo dia, uma bela terça-feira em Roma, nesse 15 de agosto, recordando que temos hoje, muito provavelmente, poucos romanos e poucos italianos na Praça São Pedro, porque também aqui é o Ferragosto, como chamam, e esse período, essa semana e a próxima, são, digamos assim, os períodos de férias por excelência. A Roma está praticamente vazia de romanos. O que encontramos são praticamente turistas, e turistas nós temos ao longo de todo o ano. E recordando que essa festa, o Ferragosto, é comemorada na Itália, São Marino e também no Cantão Ticino, e deriva justamente da locução latina Feri Augusti, repouso de Augusto, que indica uma festividade instituída pelo imperador Augusto no século 18 a.C., a qual se somavam outras festividades. Um período de repouso e de festejos que celebravam justamente o fim dos trabalhos agrícolas. Originalmente, a festa era celebrada em 1º de agosto, mas com o passar do tempo, também com o advento do cristianismo, passou a ser celebrada então justamente com a solenidade da Assunção da Virgem Maria. Recordando, portanto, essa solenidade que é celebrada desde o século V com o significado de nascimento para o céu, ou segundo a tradição bizantina de dormição. No Brasil e em outros países, celebrada no próximo domingo. Em Roma, essa festa era celebrada desde meados do século VII, mas foi preciso esperar até 1º de novembro de 1950, quando então Pio XII proclamou o dogma da Assunção de Maria, levada ao céu em corpo e alma. No Credo Apostólico, professamos justamente a nossa fé na ressurreição da carne na vida eterna, fim e sentido último do caminho da vida terrena. Essa promessa de fé cumpriu-se em Maria, sinal de consolo e esperança. Trata-se de um privilégio de Maria por ser intimamente ligado ao fato de ser mãe de Jesus, visto que a morte e a corrupção do corpo humano são consequências do pecado. Não era oportuno que a Virgem Maria, isenta do pecado, fosse implicada nessa lei humana. Daí o mistério da sua dormição ou assunção ao céu. E agora, então, se abrem as janelas do apartamento pontifício. Temos o Papa Francisco, então, saudado pela multidão de peregrinos de várias partes do mundo, reunidos na Praça São Pedro. Vamos ouvir, então, a sua reflexão para essa solenidade da Assunção da Bem-aventurada Virgem Maria. Queridos irmãos e irmãs, bom dia. Hoje, solenidade da Assunção da Virgem Maria, contemplemos ela que sobe em corpo e alma à glória do céu. Também o Evangelho de hoje apresenta enquanto sobe, mas dessa vez para uma região montanhosa. E sobe por quê? Para ajudar a prima Isabel. E ali ela proclama o alegre cântico do Magnífica. Maria sai. E a palavra de Deus revela-nos o que caracteriza na sua ascensão: o serviço ao próximo e o louvor a Deus. As duas coisas. Maria é a mulher do serviço ao próximo, Maria é a mulher que louva a Deus. O evangelista Lucas, além disso, narra a própria vida de Cristo como uma subida para o alto.
sua em direção a Jerusalém, lugar do dom de si mesmo na cruz, e ao mesmo tempo escreve também o caminho de Maria. Jesus e Maria, em suma, percorrem o mesmo caminho. Duas vidas que se elevam, glorificando a Deus e servindo aos irmãos. Jesus como Redentor, o homem que dá vida por nós, pela nossa justificação. Maria como a serva que vai servir. Duas vidas que vencem a morte e depois a morte ressurge. Duas vidas cujos segredos são o serviço e o louvor. Concentremos-nos nesses dois aspectos, serviço e louvor. O serviço é quando nos abaixamos para servir os irmãos que nos elevamos. É o amor que eleva a vida. Nós vamos servir os irmãos e com esse serviço nos elevamos. Mas servir não é fácil. Nossa Senhora, que acaba de conceber, percorre quase 150 quilômetros para chegar à casa de Isabel desde Nazaré. Ajudar custa a todos nós. Ajudar custa. Também nós experimentamos isso no esforço, nos cansaços, na paciência e nas preocupações que o cuidar do outro, dos outros, implica. Pensemos, por exemplo, nos quilômetros que tantos percorrem todos os dias para ir e voltar do trabalho e realizar muitas tarefas em favor dos outros. Pensemos nos sacrifícios de tempo, do sono para cuidar de um recém-nascido, de um idoso, e no empenho no servir a quem não tem com que retribuir, na igreja como no voluntariado. Eu admiro o voluntariado. É cansativo, mas é subir em direção ao alto, é ganhar o céu. Esse é o verdadeiro serviço. Mas o serviço corre o risco de ser estéril sem o louvor a Deus. De fato, quando Maria entra na casa da prima, louva o Senhor. Não fala de seu cansaço pela viagem, mas do coração irrompe uma canção jubilosa. Porque quem ama a Deus conhece o louvor. E o Evangelho de hoje mostra-nos uma cascata de louvor. A criança pula de alegria no seio de Isabel, a qual pronuncia palavras de bênção. E pronuncia a primeira bem-aventurança, bem-aventurada aquela que acreditou. E tudo culmina em Maria, que proclama o Magnífico. O louvor aumenta a alegria. O louvor é como uma escada, eleva os corações. O louvor eleva os ânimos e vence a tentação de desistir. Vocês viram que pessoas chatas, aquelas que vivem de fofocas, eles são incapazes de louvar? Vocês viram isso? Perguntem-se, eu sou capaz de louvar? Quanto bem faz louvar a Deus todos os dias e também os outros? Quanto bem faz viver com gratidão e bênção em vez de queixas e reclamações? Olhar para o alto em vez de ter uma cara triste, emburrada, de lamentações? Tem pessoas que se lamentam todos os dias. Mas veja que Deus está próximo de ti, Deus te criou. Veja tudo que Ele te deu. Louve, louve. E isso é saúde espiritual. Serviço e louvor. Procuremos nos interrogar em relação a isso. Vivo meu trabalho e as minhas preocupações ou ocupações cotidianas com espírito de serviço ou com egoísmo? Dedico-me gratuitamente a alguém, sem buscar vantagens imediatas? Faço, em suma, do serviço o trampolim da minha vida? E pensando no louvor, sei como Maria exultar em Deus? Rezo diariamente bendizendo o Senhor e depois de ter louvado difundindo a sua alegria entre as pessoas que encontro, cada um procure responder essas perguntas. Que nossa Mãe, assunta ao céu, nos ajude a nos elevar cada dia mais por meio do serviço e do louvor. Amém.
concepite de Spiritu Sancto. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ecce ancilla Domini. Fiat mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Et verbum caro factum est. Et habitat in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedicto frutto ventris tui, Jesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Santa Dei Genitris. Ut digni efficiamur provisionibus Christi. Gratiam tuam, quae sum Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante, Christi Fili Tui, incarnazione coniovi, per passionem eius et crucem, a resurrezione gloriam perducamur, per Christum Dominum nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus defuntis, requiem aeternam dona eis Domine, et lux perpetua luce a teis. Requiescant in pace. Amen. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc nunc et usque in saeculum. Aiuterium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terra. Benedicat vos, omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Cari fratelli e sorelle, saluto di cuore. Queridos irmãos, saúdo de coração a todos vocês presentes, romanos e peregrinos de vários países. Em particular, saúdo os jovens da Diocese de Verona. Os melhores votos da sua experiência de verão em Roma. Hoje confiemos a Maria Assunta aos Céus a súplica pela paz na Ucrânia, em todas as regiões laceradas pela guerra. São muitas, infelizmente. O som das armas cobre, impede a tentativa de diálogo. Não nos deixemos desencorajar. Continuemos a esperar e a rezar para que Deus, é Ele que guia a história, que nos escute. E hoje, dia de Nossa Senhora, saúdo os jovens da Imaculada. Boa festa a todos. Bom pranzo e arrivederci. Por favor, não se esqueçam de rezar por mim. Bom almoço e até logo. Assim, com o tradicional pedido final da oração do Ângelus, o Papa Francisco conclui então esse encontro na solenidade da Assunção da Bem-Aventurada Virgem Maria. E peguemos uma breve reflexão. Jesus e Maria, duas vidas cujos segredos são o serviço e o louvor. O Papa então se concentrou nesses dois aspectos. O serviço, quando nos abaixamos para servir os irmãos que nos elevamos, é o amor que eleva a vida. E o louvor aumenta a alegria. O louvor é como uma escada, eleva os corações. O louvor eleva os ânimos e vence a tentação de desistir. Quanto bem faz louvar a Deus todos os dias e também os outros. Quanto bem faz viver com gratidão e bênção em vez de queixas e reclamações. Olhar para o alto em vez de ter uma cara triste. E assim encerramos então a nossa transmissão nesta terça-feira. Temos bandeiras do Brasil presentes na Praça São Pedro, muitos turistas brasileiros também em Roma, se ouve muito falar português aqui. Agradecemos a vocês que estiveram
sintonizados conosco nessa transmissão. A todos, uma boa terça-feira. Dos estúdios da Rádio Vaticano Vatican News, Jackson Erpen. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.